Porque é que sentiu a necessidade de procurar estas consultas? Tanta coisa. Eu nunca pensei que minha mãe tinha me abandonado. Depois que ela foi embora, tudo piorou. Ficou só eu e minha irmã menor. É. Meu pai me levava pro quarto e me mandava tirar a roupa. E eu tirava, doutora. Me fala um pouco do seu irmão. Foi a Febem que estragou a vida do meu irmão. E por que ele foi para esse reformatório? Sabuca é uma figura. Espera aí que eu tô precisando de um favor. Ah, não, vamos. Deixa ele, você tem suas coisas, ele tem a dele. Só quero conversar com ele. Eu segurei o Samuel, senão ele tava morto. Você não sabe. Fica calmo. Ah, dona Camila, achei que veio um rapaz aqui, um negro alto. Ele tava muito nervoso. O que que esse homem queria? Oi, doutora. Tá tudo bem com você? Tá dormindo tranquila? Glória, eu decidi que o nosso trabalho vai parar aqui. A doutora tá com medo, é? Medo de mim? Precisava ter feito aquilo. Diz isso pra aquela mulherzinha na terapia. Eu tenho um irmão pra me proteger, não preciso de ninguém. Só quem te protege sou eu. Você sabe que outro dia eu sonhei que eu era você? Como é que era o sonho? Eu falava igual a ti. Era rica e bonitinha. Tipo trocado de lugar. Mas você não ia querer ter minha vida, ia. A minha família sempre disse que o culpado da morte da minha avó tinha sido o Brasil. Eu nunca acreditei. Quando eu canto e a chuva...